forte papo. Da CDL Aquiles Malma no Cascão, pacotão das campanhas de vendas da CDL Lajeado e o lançamento Aline Silva do Lajeado Brilha. Gente, que loucura. Bom dia, prazer tê-lo aqui. Bom dia Aline, bom dia Moisés, bom, bom, dia. bom dia a todos os ouvintes. Piscamos o olho e já estamos aí né, no final <laughs> de ano de novo, né? Como voa, como o tempo passa numa velocidade incrível, né? Mas vamos agradecer aí com saúde, com possibilidade de bons trabalhos, de boas perspectivas para o final de ano, apesar de tudo que vem acontecendo, a gente lamenta toda essa situação, mas uh, fomos solidários, fomos uh, fizemos o que, que deveria ser feito e continuamos fazendo, continuamos sendo solidários para todas essas pessoas. Tivemos uh, muitas pessoas que perderam o ente queridos, perderam tudo, mas agora nós temos que virar a chave também e falar de coisas boas, né, Moisés e Aline? Então, assim, ó, estamos aqui já falando do Lageado Brilha e também junto do lançamento do pacotão 2023 2024, né? O que, Muito... que é esse pacotão? Te atropelei, que eu tô ansiosa para saber do pacotão. <laughs> o que, que é esse pacotão? Conta pra gente. O pacotão é um pacote de, de promoções durante um ano todo que a CDL lança, né? Antigamente, nós, anos anteriores, não, antigamente, anos anteriores, a gente vendia promoção por Promoção fracionado. Cada promoção a gente fazia, ia visitar um, um, um estabelecimento, algo nesse sentido, e nós fazíamos uma venda. Então, internamente, nós vimos que vendendo ele no pacotão, a gente conseguiria condições mais especiais para as pessoas participarem, preços mais atrativos e não precisa visitar todo ano. Então, assim, ó, a pessoa compra o pacotão que começa a venda já está acontecendo esse pacotão contempla já o Lajado Brilha de 2023, parte promocional agora de 2023, que é a chegada do Papai Noel também, que vai, vai, vai acontecer também, e também a, as, as promoções que vão decorrer em 2024. Então, assim, ó, é mais atrativo, é mais tranquilo e o estabelecimento está ciente que vai participar de todas as promoções do, de, da CDL que acontece para o comércio de Lajado. Então, assim, é muito mais prático, é muito melhor, muito mais vantajoso. Pode ir agora, Moisés, não. Não, eu te não, eu iria... agora. Agora não, não, pode atropelar agora. Agora vai, vai, vai. Não, eu iria pedir, uh, mas a gente tá, de, de, depois eu, eu questiono em relação às perdas aí, em meio a enchente. Uh, Cascão, uh, discorra um pouco pra gente sobre esse pacote, também sobre a campanha do Lajado Brilha. Qual é que é a premiação? Sempre fica esse questionamento, né? Essa dúvida em relação à premiação do Lajado Brilha. Bom, falando um pouco sobre, mais um pouquinho sobre o Pacotão 2023-2024, tanto. Como eu te falei, ele contempla uh, o Lajado Brilha, que é a grande promoção, a maior promoção do, do, do ano do comércio do varejo, né? Depois ele vai contemplar também o Dia das Mães, que é muito significativa, o Dia dos Pais, que é muito significativo. Essas essas três ações, essas três promoções vão ter sorteios, vão ter vão ter uma campanha real. E as outras campanhas a gente faz tudo institucional. Então assim, ó, a gente não deixa escapar nenhum momento de comemoração para tentar fom fomentar ainda mais o nosso comércio. Sobre especificamente Moisés sobre uh, o lajeado Brilha 2023. Esse ano nós estamos fazendo 25 anos de Lojado Brilho, tá? É uma data muito importante. Então assim, ó, essa campanha ela vai começar agora no começo de novembro e vai se estender até, uh, se eu não me engano, dia 26 ou 27 de dezembro. Eu não sei qual o certo esses dois dias, tá? Até esses dois dias pode ser levado os cupons para estar concorrendo ao prêmio maior. Esse ano nós vamos dobrar a premiação então nós estamos fazendo 130 mil reais em prêmios Nossa. é muito prêmio tá onde é que assim ó 100 mil reais em prêmios instantâneos que tu vai vai ser raspadinha de novo que tu vai raspar a raspadinha e vai poder pra, uh, já estar concorrendo a prêmios de 200 400 ou 500 reais para trocar somente nas empresas participantes depois posteriormente nós vamos ter um, um sorteio final onde é que nós vamos estar sortando duas motos zero quilômetro então ao todo vai ser uma premiação de 130 mil reais. Então, assim, ó, é bacana aderir à campanha, porque além de tu estar tá participando de todas de, de toda a publicidade, de toda a mídia que a campanha dá para o seu estabelecimento também, tu vai estar tá proporcionando o seu estabelecimento a dar uns um prêmio para o seu cliente. Porque assim, ó, qualquer empresa, se, seja ela menor ou maior, vai estar tá garantido que vai sair daquela empresa um prêmio para o seu Cliente. E além do mais, esse cliente que conseguiu um prêmio de, dentro desse montante de 100 mil reais, possa vir, vir trocar os prêmios somente nas empresas participantes. Então, por isso, Moisés e Aline, é muito importante participar da campanha Lajado Brilho 2023. Só para só a nossa audiência entender, Cascão, uh, eu compro lá na Cascão Esportes. Ok. Ganhei, raspei 200, ganhei 200 reais. Eu preciso retirar esse prêmio na Cascão ou eu posso retirar em outra loja? Pode retirar em qualquer loja e lembrando, Desde Moisés, que esteja participando, desde né? Desde que esteja participando da campanha e nós temos lojas de todos os segmentos. Eu comprei num estabelecimento, ganhei e não quero gastar ali. Bom, quero gastar no supermercado. Vai ter supermercado participando. Quero. Uh, e num posto de gasolina encher o tanque para dar uma volta. Vai ter posto de gasolina participando. Eu quero uma farmácia. Vai ter farmácia. Eletrodoméstico. Vai ter eletrodoméstico. Então, assim, ó, é uma vasta campanha que contempla todos os segmentos. Então, isso que é importante participar, porque a oportunidade é imensa. As empresas já estão participando ou ainda podem participar? Não, nós estamos num período de vendas. Do, do Lajado brilha junto com o Pacotão, tá, Aline? Então, assim, ó, na realidade, essa campanha vai ser lançada agora dia 10 de, de outubro, que é uma terça-feira, na sede da CDL, onde é que vocês vão ser convidados, vão, vai vir o convite para vocês, e também a todos os nossos associados, a todos os comerciantes empresários da cidade de Lajado, que vai ser o lançamento de 10. Durante esse período, que já está acontecendo até novembro, até meados de novembro, é o período de vendas. Lembrando, tem gente que não quer participar de todo o Pacotão. Pode participar somente do Lajado uhum. Brilha. Existe essa possibilidade. Entre em contato com a CDL, com as equipes de, de venda da CDL, com as meninas, que elas vão explicar direitinho. Pode ter essa possibilidade de participar só do Lajado Brilha também. Cascão, uh, por exemplo, comerciante que não é sócio hoje do CDL, ele pode se associar e imediatamente participar. Ele pode se associar, eu acho que ele deve se associar para ganhar mais força e mais tranquilidade no seu dia a dia do comércio também, tá? Mas também, se não for sócio e não quiser se associar, pode participar também. Lógico, tem uma diferença de valores. Sempre o sócio tem uma, tem uma vantagem em negociações e valores. Mas não sou sócio, não tenho vontade de me associar, mas quero participar somente do Lajado Brilha. Pode participar. Não sou sócio, quero participar também de todo o pacotão. Pode participar. Quanto paga? Isso eu não sei direito, mas uh, uh, os valores, tá? Mas dá uma diferença mais ou menos de uns 30% de sócio Perfeito. a não sócio. Perfeito. Então quem não é sócio ainda tem essa possibilidade, tanto de participar do Lajeado Brilha quanto do pacotão para o próximo ano. Com certeza, pode participar. Não, não, A gente não restringe somente aos sócios. Muito bem, dia 10 então é o lançamento, a Lini me ajuda. Provavelmente a campanha do Lajado Brilha, uh, ela valerá até o dia 27 de dezembro, 26 ou 27, o Cascão falou. E um momento importante, nós estamos aí comemorando 25 anos, o Jardim Lajado Brilha. Nossa! O Lajado Brilha começa em, na metade de novembro. Não, não, ele começa na primeira semana de novembro. Já, já no começo é, de novembro. Já no começo de novembro, para dar bastante opções para o pessoal ter prazo e tranquilidade para fazer as compras, né? Muito bem. Cascão, uh, voltando a falar um pouquinho nas cheias, uh, como é que foi hein, no comércio de lajado, perdas? A gente sabe que a parte central da cidade teve muito comerciante que foi afetado. Moisés, nós temos, nós temos associados até de um assunto, tá? Que, que foram afetados. Nós temos pessoal de Cruzeiro, que foi bastante afetado, nós temos bastante uh, associados de Cruzeiro, nós temos associados aqui da nossa cidade, da parte... Baixo da cidade também, que foram bastante afetados. E do, e do centro também. Muita gente que nunca esperava. Chegou a água na Bento, onde é que nunca tinha chegado. Atravessou a Benjamin, onde é que nunca tinha acontecido. Outros lugares, como tu falou, com a gente estava falando, eu, tu e a Aline, antes há pouco, que não chegou. E assim, ó, nós tivemos associados direto, 48 associados, que perderam praticamente tudo. Nossa. Perderam todos uh, imóveis imobilizados, o um, um, próprio estabelecimento que foi danificado, que não pode começar a entrar, tem rachaduras, isso... Está condenado, estoque todo perdido. Então, assim, ó, a, gente, a gente lastima muito, a gente foi muito solidário, a gente está do lado desses associados, a gente está do lado de outros também que não são associados, que, que precisam de ajuda. Então, foi feito um mutirão, semana retrasada na CDL, junto com a CIL, junto com o SEBRAE também, onde é que nós uh, colhemos algumas informações para ver o que dá para melhor fazer. Uh, tivemos de, participando de algumas comitivas que vieram para cá visitar Lajeado, para ficar atento, para ver, para tentar também, junto com, com outros órgãos, agilizar a vinda de verbas, porque assim, ó, como nós comentamos, nós não precisamos disso daqui 30 dias, daqui 15 dias, nós precisamos para ontem. O comércio, o, a, a economia tem que começar a girar, Moisés, porque assim, ó é isso que vai dar o alento para gente sair dessa situação. E a nossa grande preocupação, além de todos, e, a, e além de todos os sentimentos dessa perda que teve, que foi mensurável, a gente não sabe o que é passar isso aí na pele, mas a gente está com uma, com uma grande preocupação das perdas indiretas agora. O que é as perdas indiretas? Para vocês terem uma ideia, o nosso comércio, o nosso o, num todo, a nossa economia, nesse mês de setembro, ela teve uma, uma queda de 30% a 40% de faturamento. Isso é muito. Isso é muito. E é esse e é esse comércio, é esse estabelecimento, é essa economia que vai ter que manter nesses próximos meses o negócio acontecer. Já sei de empresas que, que foram destruídas, de estabelecimentos que foram destruídos, que estão sendo recolocados funcionários em outros que estão fazendo o negócio acontecer. Então, é essa a nossa preocupação. O, o, o problema. O, o, os que foram afetados indiretamente agora. Porque esses aí que vão ter que segurar o piano e vão ter que tocar o barco agora nesse momento. E também sempre continuar com, com o ato solidário, com a ajuda do próximo, porque assim, ó. Eu tive relatos, nós tivemos relatos de associados que perderam tudo. Por exemplo, eu tive um relato de um, de um, de um comerciante de Roca Salles que perdeu tudo. Perdeu tudo. Ele tem loja em Arroio do Meio e tem loja em sales Arroio do Meio ele conseguiu tirar mais que a metade do seu, do seu do seu estoque. Em Roca ele não conseguiu tirar nada. E ele falou: vou levantar a cabeça, não vou deixar sales órfão e vou de novo para lá. E vou botar coisas. Então assim, ó, é pessoas que estão solidárias até com a própria cidade que teve o, o caos maior. Então assim, ó, uh, Moisés, Aline e Ouvintes estavam uh, falando em uma recuperação a longo prazo. Eu acredito que isso aí, a médio prazo, a gente vai conseguir reverter essa situação e nós vamos conseguir andar, graças a Deus. Fundamental, né, Aline? Valorizar o comércio local. Nesse Mais momento do que agora. Né? Mas Mais, olha, do a que gente nunca. sempre valorizou muito o nosso comércio local, é, é muito forte. É uma fortaleza no estado do Rio Grande do Sul, é referência, mas agora a gente precisa dar uma valorizada. Ainda maior no comércio local. É a geração de renda e emprego, né? Ah. Para falar de reconstrução e retomada, a gente precisa garantir isso. Mas, assim, pessoal, a gente já passou isso há dois anos atrás, tá? A gente, na questão da pandemia, e o povo da nossa região abraçou o nosso comércio e nós conseguimos sair e fizemos uma retomada muito mais rápida do que nós esperávamos. Eu, Quase meteórica. É. Então, eu acredito, pessoal, que nós vamos ter uma retomada novamente. Na, o quanto antes. E por causa disso que, o, que nós estamos lançando o Lajado Brilha com uma premiação excelente. Estamos dobrando uh, a premiação. Estamos fazendo prêmios excelente Estamos botando 100 mil reais em Vale Compras. Uh, porque assim, a gente sabe que tem pessoas que talvez compra um presente pequeno, mas conseguem um vale-compras e conseguem nesse vale-compras presentear. Ou. Pegar coisas de sua necessidade, então a gente vai fazer o comércio girar. O que que a gente pede, porque assim, ó, geralmente a gente tem empresas de 180, 160 empresas participantes do Lojado Brilha. A gente acha pouco, pessoal. A gente acha pouco. Hoje nós temos mais de mil estabelecimentos na cidade. Hoje nós temos mais de. Nós temos perto de 600 associados do Lojado Brilha. Então, assim, ó, nós estamos fazendo promoções, condições excelentes para atrair mais pessoas. E é o momento, como o Moisés falou, como a Aline falou, de abraçar o nosso vale. Eu não digo só o lajado, abraçar o nosso vale e fazer o um negócio acontecer, começando pelo lajado de 2023, tendo essa oportunidade imensa e com certeza nós vamos sair dessa mais fortes e mais unidos novamente. Muito bem, a gente volta a falar logo ali sobre o Lajeado Brilha. Com certeza, o bom velhinho está chegando. Ah, que coisa boa. Muito bem, conversamos com o presidente da CDL, o Aquiles Malmo Cascão, sobre esse pacotão, sobre o lajeado brilha, lançamento já na próxima semana. Daqui a pouco a gente volta aqui no Panorama, na manhã da quarta-feira, de 17 graus e 2,10.